falar então sobre o exame ortopédico, né? O exame do sistema locomotor em pequenos animais. Marco, por favor, entra. Você é um proprietário. Uma das coisas importantes, a hora que o proprietário estiver entrando no animal, é só já observar se o paciente apresenta ou não claudicação, né? A hora que o paciente, o proprietário senta na cadeira, o paciente, né, o nosso animalzinho, canino ou felino, o canino vem dentro da caixa normalmente, mas ele vai se posicionar, né, e dependendo da lesão, se é membro torácico ou membro pélvico, ele vai defender essa lesão, né? E ele vai deitar do lado, bom, deixando o lado da lesão mais para cima. É importante de perguntar qual é o sinal clínico, na verdade, qual é a reclamação. O proprietário não entende o que é sinal clínico, então a gente vai perguntar na coleta histórica qual é a principal reclamação, o que está se observando para procurar a gente, para procurar o médico veterinário. E quando se fala em sistema locomotor, a principal reclamação é a claudicação. Né? O que ele está apresentando? Ah, ele está mancando. Está mancando. Muito bem. E é importante te perguntar qual é o tempo, né, do aparecimento dessa lesão que o proprietário observou. Se ele responde que isso é agudo, apareceu ontem, apareceu uma semana, né? Isso tem correlação com um trauma, uma lesão, que pode ser uma fratura, mas a fratura leva a uma instabilidade, ou isso pode ser até uma lesão de ligamento cruzado, como falei para vocês, que o animal não acorda. Se ele fala que o tempo, né, de aparecimento é longo, né, eu posso estar correlacionando isso com uma doença degenerativa, uma doença crônica, uma artrose, uma artropatia, que vai piorando com o passar do tempo. Né? Então, uma das perguntas importantes é quanto tempo foi observado essa lesão? Né? E, de acordo com a resposta, isso vai levar a uma suspeita. Não é um cão de raça. Se fosse um cão de raça, um Rottweiler, nós já temos algumas suspeitas. Se for um Golden Retriever, já temos algumas suspeitas. Se for um Labrador, temos uma suspeita. Se for um Poodle, né, um York, um Shih Tzu, um Lhasa, né, a gente também tem uma suspeita. Ou seja, os cães maiores são mais comuns doenças articulares, tipo displasia coxo femoral, osteocondrite dissecante do ombro, osteocondrite dissecante do joelho, displasia do cotovelo, né? Se for um cão pequeno, eu já vou correlacionar com uma doença de leg calvipert, eu vou correlacionar com uma luxação de patela, né? Isso são doenças crônicas que vão aparecendo. É importante estar observando, né, um animal, é importante chegar nele, deixar ele te cheirar, né, deixar se ele for bravo ou não. Se ele for bravo, colocar uma mordaça, né, e a gente vai começar a fazer o exame físico. Vamos colocar ele aqui em cima, né, embora ele seja grande, né. É importante que a gente faça o exame físico geral, né, então a gente começa por mucosas, né, olha, palpa todos os linfonodos, né. Observa a pelagem, estado de hidratação, isso tudo que vocês vão ver. Mas, quando eu falo do exame ortopédico, exame físico em estação, eu começo de cima para baixo. Uma das coisas importantes é que eu pego, ó, membro torácico, escápula, né? A região de escápula. Eu pego os dois membros torácicos. Por quê? Eu vou avaliar a integridade da óssea da escápula e a musculatura. Um lado está mais atrofiado do que o outro. Se tiver atrofia muscular, eu tenho dor, eu tenho lesão neurológica, eu tenho algum comprometimento. Passei da região de escápula, eu vou para a região do braço. Então, úmero, eu palpo e verifico se a musculatura, o tônus muscular, de um lado igual ao outro.
Se tem a integridade óssea, está mantida. Daí, passo para o antebraço, rádio e ulna. Vou ver a musculatura associada com a região óssea. Está íntegro o osso? Está íntegro. E daí, eu vou para dígito. É importante que eu verifique as articulações. Então, ó, eu verifico se ele tem... Isso aqui que eu estou fazendo é a extensão do ombro. Então, ó, eu verifico aqui, ó, na extensão do ombro. Eu estou estendendo, ó, e aí depois eu faço a flexão do ombro. Aqui eu estou flexionando o ombro. A mesma coisa, aqui, ó, flexionando o ombro. Não tem nada no ombro, eu vou para o cotovelo. Então, ó, flexão. Ele está resistente. Como é que ele chama? Malhado. Então, ó, eu, isso aí, ó, flexionei o cotovelo. Interessante é eu não forçar essa região, essa articulação. Porque se eu dobro essa e ele sente dor, eu não vou saber em qual região que ele está sentindo dor. Então, ó, eu mantenho fixo aqui, ó, para não dobrar, e flexiono o cotovelo. Estendo o cotovelo, eu forço o olecno caudalmente, ó, isso, ó, faz com que tenha uma extensão do cotovelo. Vou para o outro lado, volto o cotovelo para trás, flexiono, coloco a mão caudal ao olecno, estendo, e aqui, ó, vou para a região do carpo, flexão do carpo, você vê que encosta. Animal que tem lesão de carpo, você não faz isso. E extensão do carpo. Depois, dígitos. Flexão. Mantendo o carpo, ó, imobilizado. Ó. Extensão. A mesma coisa do outro lado. Flexão. Extensão, cotovelo, ó, mantém nessa região, e ó, flexão, e extensão. Membro pélvico, mesma coisa, então ó, dedo polegar no estrocânter, né, e ó, eu vou palpar e verificar a musculatura. Uma das coisas importantes que eu falei para vocês, vem um pouquinho para trás, demais. Falei para vocês que animais com luxação coxo-femoral, o membro pélvico luxado, a maioria das luxações são crânio dorsal, palacetado. O membro luxado fica mais curto. Então, exame físico é simples, eu preciso ser especialista em ortopedia, eu posso ser um clínico. Na hora que eu faço isso aqui, ó, na hora que eu vou comparar a altura dos dois membros, né, e eu só tô saindo na frente de vocês, né, mas se eu fizer de lado aqui, ó, coloca lá um pouquinho mais, só que não deve ser esticando aqui, ó, isso aí, tiro fora e vejo a altura. Se um membro tiver mais curto do que o outro, ele tiver muito mais alto, o membro mais curto, ele tá luxado, tá? Simples, e isso me leva à suspeita de uma luxação coxo-femoral, ou direita ou esquerda. E membro pélvico, coxa, musculatura, a integridade óssea, pulso, verifico o frêmito da artéria femoral, venho para a região de perna, que é a região de tíbia e fíbula, verifico a tonicidade da musculatura gastroquinêmica, palpo, e verifico a região de tarso, metatarso e dígitos, né? E depois de exame, né, da estrutura óssea e muscular, eu vou começar a trabalhar as regiões articulares. Então eu faço extensão,
e flexão. Faço extensão e flexão. Depois passo para o joelho. Então, ó, flexão, extensão do joelho. Aqui eu já observo, tem crepitações, tem estágios, tem alteração no movimento articular. Então, ó. Isso, dói. Depois eu passo para a região do calcâneo, com flexão e extensão. Flexão. Extensão. E, por final, empurra. No final, dígitos. Flexão. Extensão. Flexão. Extensão. Mas vamos repetir isso em decúbito. Então a gente vai fazer o decúbito direito e o decúbito esquerdo dele. O exame físico em decúbito, a gente começa de baixo para cima, né? Calma, relaxa. Isso, flasha. Então a primeira coisa que eu vou examinar é dígito. Eu verifico se tem alguma almofada, algum coxinho plantar com lesão, cortado. Animal pode ter espinho. Espinhos, o animal pode ter caco de vidro, o animal pode ter uma lesão, né? Então, abre, visualiza a região interdigital. Ah, tem aqui, ó, uma hiperemia, e às vezes essa hiperemia pode ser até de um produto de limpeza que causou uma ferida, uma lesão, e aquilo tá machucando, né? E não tem nada a ver de sistema locomotor, músculo esquelético. Então, a visualização, se vocês observarem, olha a cor daqui, olha a hiperemia que tem nessa região, né? E aqui está mais tranquilo, né? Então, a gente observa e fazemos a avaliação muito mais detalhada de cada região. Palpamos as falanges proximal, média, a intermédia e a distal, né? E verificamos se tem edema, muito fácil. Se tiver edema, tem sinal de disse, aquele que você aperta e fica impresso, né, a depressão do seu dígito. Então, ó, verificamos, né? Beleza. A partir daí, passamos para a região de carpo e metacarpo, né, onde vamos estar avaliando mais detalhadamente e verificar se ele apresenta alteração. Depois passamos para a região do cotovelo, né, aonde isolamos, ó, e vamos fazer a flexão forçada do cotovelo e a extensão forçada do cotovelo, mantendo isso aqui, ó, no mesmo ângulo. E a presença de dor, ele tenta morder, sempre, né? Ele, né, na presença de dor, ele tenta morder, e isso é um problema identificado. Depois nós vamos no ombro, ó, uma extensão forçada, ó, não só me quebra, né? E uma flexão forçada também, tá? Isso, Marcos, show. Olha. Área interdigital, aqui a gente vê um pouco de hiperemia, né? Fácil, ó. É só estar palpando e fazemos a palpação das falanges, verificação se tem edema ou não, flexão, extensão. E passamos para o tarso,
a extensão. Flexão, ele sente um pouquinho. Palpa a patela e força para um lado, lateral, e para o lado medial. Sempre em extensão, senão a patela não fica frouxa, tá? Ah, Jorge, como você sabe que é a patela? Porque a crista tibial está aqui. E a patela se insere na crista tibial através do tendão patelar, né? Então, ó, eu forço aqui a extensão e estico o joelho, ó. E a patela fica maleável para ser deslocada. Ela só vai ser deslocada se tiver luxado. E 90% das luxações são mediais, 10% são laterais. PET, Poodle, York, Lhasa, Shih Tzu, eles têm luxações mediais na grande maioria. Rottweiler, labradores, pastores, filas, animais grandes têm luxações laterais, na grande maioria, tá? Quando apresenta. Avaliação do ligamento cruzado. Então, tem duas avaliações. Uma delas, eu mantenho a articulação dessa forma, né? Seguro o fêmur, coloco meu dedo indicador na crista tibial e flexiono o tarso. Na hora que eu flexiono o tarso, né? Na hora que eu flexiono o tarso, o que acontece? O tendão do gastrocnêmio, o tendão do calcâneo, força o côndilo do fêmur e faz com que, se tiver a ruptura de ligamento cruzado, a gente tenha um avanço cranial dessa área. Então, ó. Então, isso aqui, ó, na hora que eu faço isso aqui desloca cranialmente e meu dedo faz isso, ó. É uma ruptura de ligamento cruzado cranial, né? Isso é uma das avaliações. E a outra, da instabilidade articular, eu pego com a mão esquerda, o meu dedo indicador na crista tibial, o dedo polegar e médio nos côndilos e aqui nos côndilos. Eu vou forçar cranial e caudal, cranial e caudal, cranial e caudal. E aí vai ter um movimento de gaveta se esse paciente tiver lesão. Coxa femoral, existe, né, avaliação da presença do sinal de Ortolani. Ela deve ser forçada, né, abduzida, você abduz o membro e força o trocânter maior e consequentemente a cabeça do fêmur, porque o fêmur está aqui, ó, o trocânter maior está aqui e a cabeça do fêmur está aqui. Então eu vou forçar contra o acetábulo. Se eu tenho uma incongruência da cabeça, uma incongruência do acetábulo, o que é incongruência? Irregularidade, o que vai ocorrer? Vai crepitar. Vai fazer. Essa crepitação eu sinto palpando o trocânter maior contra. Então ele vai fazer. Ó. E isso é o sinal de Ortolani positivo. Então eu faço uma abdução, né, forçando o trocânter para dentro. Tá? Então, essa crepitação, né, é um sinal de alteração na articulação coxofemoral. É, e uma alteração na articulação coxofemoral pode ser uma fratura de cabeça de fêmur, uma displasia coxofemoral, uma doença de Legge-Calvin-Hertz. Ou seja, e lesões que levam a uma irregularidade da cabeça e, consequentemente, poderão levar a um arrasamento do acetábulo, tá? Crepitações são palpáveis em artrose, em artropatia degenerativa. Então, em qualquer momento que eu faça exame físico no meu paciente, eu posso encontrar crepitações na manipulação da articulação. Isso é um sinal de degeneração, suspeita clínica de degeneração. Isso vai ser confirmado com uma solicitação de um exame radiográfico. Então nós vimos que fazemos o membro torácico, o membro pélvico do lado. Depois viramos ele em decúbito, né, contrário, viramos o decúbito dele e começamos novamente o exame pelo membro torácico, né, e pelo membro pélvico. Então é feito dessa forma.